bora fazer essa quest que ela não vai se fazer sozinha, eu preciso fazer hoje, senão eu vou esquecer de novo. Ontem eu não fiz as minhas diárias, já perdi um dia, parabéns, muito parabéns pra mim. Bora. Esta unidade tem o prazer de informar que o fornecimento de ingredientes culinários se estabilizou e as relações com os carelianos reconstruídos são classificadas como amigáveis. Como as condições para prosseguir com a próxima fase de operações são ótimas, esta unidade tomou a liberdade de solicitar clientes adicionais. Patrono 003 e Patrono 004 estão sendo transportados para os Lash Drags, enquanto trocamos sinais de comunicação. Cada vez ele traduz Lash Drags para uma coisa e agora foi, tipo, últimos esgotos. Que tipo de clientes o Stigma 4 reconstruiu para nós desta vez, eu me pergunto. Também podemos ver por nós mesmos. Bora. Os NPC devem estar assim, ué. Se era Mikoti, agora se é Lolafel, o que está acontecendo? O café tem um ambiente agradável hoje em dia, você não acha, Lirian? Os carelianos nem estão gritando uns com os outros. Mas onde estão nossos novos clientes? Os clientes foram sentados de acordo com o protocolo mesa com vista e servidos de acordo com o protocolo salada, que produziu uma taxa de satisfação de 124% entre os clientes até o momento. Trabalho excelente, unidade. É sempre melhor falar com os clientes depois de terem sido alimentados. Esses patronos são da raça Grebulof, conhecida por sua metalurgia. Os registros indicam que esta civilização se originou em meio aos brilhantes mares azuis de seu planeta natal, adaptando-se mais tarde à vida em suas massas de terra. Assim, a dieta Grebulof inclui peixes e matéria vegetal. São Namazo? Um Namazo mutante? Parece um axolote. Gente, o que é isso? O rabinho dele parece de um Tom Berry. Ai, meu Deus, a salada não está do seu agrado? As preferências das formas de vida orgânicas confundem os circuitos lógicos desta unidade. Por favor, forneça dados adicionais. Ah, espero que você não leve isso para o lado pessoal. É uma salada perfeitamente adorável, só que... Ah, eu estou com tanta saudade de casa. Entendo. A salada traz lembranças dolorosas. Podemos arranjar-lhe outra coisa, talvez? Todos os nossos amigos estão mortos. Uá! Espere! Que tal uma xícara de chá? Eu acho que não vai ajudar. O que vamos fazer? Fizemos nossos clientes chorarem. Chorarem? Precisamos pegá-los antes que eles possam escapar pelo portal para outro Ostracon. Se não conseguirmos animá-los rapidamente, a sua aflição mergulhará todo esse lugar no desespero. Uhum. Ah, eu queria essa orelhinha, ó. É verdade. Quer dizer, às vezes a entrada não. De áudio não registra gemidos? Uhum. Nessa vizinhança. Esta unidade só pode concluir que Patron 003 e Patron 004 utilizaram o portal para se teletransportar para a base Omicron. Amaldiçoe sua compreensão tecnológica avançada, nascida de gerações de inovação e metalurgia. Hum? Não tenha medo, forma de vida propensa à ansiedade. O perímetro da base Omicron é permanentemente monitorado por unidades de patrulha. Esta unidade transmitirá dados gravados de interação de atendimento ao cliente para auxiliar na detecção de clientes desonestos. Bem, então o que você está esperando? Hein? Fork. Agora eu só chamo ele de Fork, não tem outro nome para ele. Bip. Dados de Grebulof fugitivos baixados. Inicializando a sequência de correspondência de padrões. Avistamento confirmado. Última localização conhecida, território entre a base Omicron e o portal nublado.
as formas de vida-alvo foram consideradas irritantes, mas não ameaçadoras, garantindo nenhuma interação. Dados anômalos detectados no registro de transmissão do portal nublado. Timecode. Tempo, né? O horário sugere que essas formas de vida não registradas podem ser os grebulotes que você está procurando. Então tá. Qual é o timecode? Ninguém falou. Gravações da câmera confirmam que Patrão 003 correu gritando pela base Omicron, seguindo de perto pelo Patrão 004. Alguma unidade de patrulha forneceu dados adicionais? Então há uma alta probabilidade de que o portal em nuvem tenha sido o ponto de saída dos clientes. Como as perninhas deles correm tão rápido? Pedindo por um amigo. De qualquer forma, esse portal leva a Ostracontria. Vamos para a morada do Ea. No mínimo, pode haver mais testemunhas oculares. E aqueles lá, eles também não batem muito bem, não. Tem certeza? Por esta unidade Ea, os clientes desonestos podem estar em algum lugar próximo. Se é de fato os seres bem blindados que você fala, eles entraram em nossa morada clamando por água. Aliás, o choro deles também produziu água. O que se deve supor que é por isso que eles estavam agindo assim. Independentemente disso, contamos a eles sobre a fonte do arrependimento. Talvez estraga conforto espiritual, como outrora encontramos em nossos lugares sagrados. Ou talvez eles continuem a chorar, mesmo agora. Esta unidade não se arriscaria a teorizar. No entanto, as projeções indicam que, uma vez que os Grebulof localizem uma fonte de água, eles se entrincheirarão lá. Apesar de sua sofisticação, sua natureza se submete a certos instintos básicos. Se eles tivessem ficado para o chá, eles devem estar terrivelmente desidratados agora. Vamos. Profundidade insondável. Você nos seguiu até aqui? É nossa responsabilidade como gerentes de café, embora tenhamos subestimado sua determinação e capacidade pulmonar, devo admitir. Você se sente melhor agora que viu a água? Pergunta. A forma de vida imbecil está com defeito? Esta unidade carece de muitas das características compartilhadas por raças orgânicas, mas mesmo assim, os dados visuais não poderiam ser mais conclusivos. Não vou dignificar isso com uma resposta, mas como você se sente? Tão ruim, então? Sim, ruim. Nós finalmente escapamos daquelas máquinas pontudas e terríveis, apenas para descobrir isso. Não podemos mergulhar nesta poça miserável. É quase inapropriada para mergulhar. Mesmo porque tá cheio de quadradinho. Tartaros, corre ver isso aqui. Eu não quero estar nesta terra estranha. Eu quero ir para casa. Mas perdemos tanto. Finalmente perdemos nosso oceano também. Ah, que dó. Eu não tenho certeza se entendi. Os oceanos são realmente tão superiores aos lagos? Nossos mares na lua nem têm água na maioria das vezes. Ah, como em Orcharlian, grande e azul, como um horizonte só seu. Ah, esta unidade nunca viu tal coisa. O protocolo da Omicron é evaporar fontes de água significativas que possam ser úteis ao inimigo antes do pouso. Meu Deus. Não há oceanos em Ultima Thule, é certo. Mesmo assim, deve haver algo aqui que traga lembranças agradáveis do mar, ao invés de deprimentes. Você saberia, Lyrian, o que há de único no oceano além de toda a água? Sal. A praia tem um tipo de cheiro. Ou a brisa salgada do mar.
Falei sal, então vou por esse. Sal. Nesse caso, talvez possamos aproveitar o cheiro que você lembra para evocar memórias de dias relaxantes na praia. Ah, eu fui esses dias, tô tudo queimada descascando, show. Esta unidade reconhece o potencial deste curso de ação. A comparação de dados de Dead Ends e registros do Ragnarok mostra semelhanças significativas entre as composições químicas dos oceanos de Eteris e a estrela de Grebulofs. Grebulofs. Cheiro de mar. Assim que a Lyria cheirar um ingrediente suficientemente perfumado oceânico, nós os colocaremos em um prato delicioso para levantar o ânimo de nossos clientes. Isolando compostos odoríferos e consultando o banco de dados. Correspondência química encontrada. Os aminoácidos constituintes das leguminosas localizadas nas coordenadas aproximadas 13, 14 e 2 serão úteis para simular o cheiro de seus oceanos. Aminoácidos semelhantes estão presentes em escamas de dragão. No entanto, eles não são tão facilmente digeridos. Certamente podemos encontrar algum tipo de prato para cozinhar com isso. Talvez uma sopa? Esta unidade sugere se preocupar com isso depois que as unidades aliadas se reunirem novamente no Last Tracks. Enquanto isso, o protocolo exige que a gerência estimule gentilmente os clientes até que eles recuperem suas faculdades. Ok. Sinais vitais do cliente estabilizados. Aceitabilidade social da emissão de convites para jantar restaurada para 100%. Eu já não ia querer porque é feijão, eu não como feijão. Ingredientes confirmados. Carregando receita. Usa! É hora de começar a cozinhar. Oi, Pandora! Esse aroma salgado, picante, vagamente de peixe, como é agridoce. Ai. A carinha dele, que bonitinha! Surpreendente! Tem gosto de maré. Sabor revigorante, como se eu tivesse entrado na água e acidentalmente engolido um bocado. Ah, que boas lembranças, mesmo que doa um pouco. Tivemos muitos, muitos dias bons, graças ao nosso lindo mar. Era isso que eu tava falando. Eles são muito lindos, Alita. Se eu pudesse voltar àqueles tempos, valorizaria as bênçãos que nos deu. Eu o manteria a salvo de danos. Transmissão de entrada do Estigma 4. Unidades de observação relatam mudanças rápidas na paisagem de Elysium. Todos os sinais apontam para a influência de Grebulof. Ai, mentira que vai ter um oceano para eles. Sério? Bem, isso vale a pena ver por nós mesmos. Esta unidade teme pelo sistema cardiovascular da forma de vida excitável e recomenda não mantê-lo em suspense por mais tempo. Ah, que bonitinho! Meu Deus, que bonitinho! Ah, eu quero um desse! Que amor! Olha eles enterrando na areia! Ah, gente! Que bonitinho! De seu profundo amor e apreço, o oceano dos Grebulof renasceu. Será um bom lar para uma miríade de criaturas aquáticas. Ainda há muito espaço para Elysium crescer e mudar. Que outras esperanças o poder da Dynamis trará à vida?
Não, são grebulops. Pode ser um pouco menor do que a coisa real, mas certamente cheirava ao oceano para mim. E você viu os olhares felizes nos rostinhos de capacete dos grebulops? Esta unidade viu e agradece a ajuda das unidades aliadas no cumprimento deste objetivo. Nós temos terra, nós temos mar. A gente se pergunta o que poderia vir a seguir, sem mencionar quais itens de menu ele inspirará. Mais importante, esta missão está evoluindo. A análise das declarações feitas pelos grebulops, bem como seu comportamento geral, indica que suas memórias se originaram pouco antes da morte final de sua estrela. Uma vez reconstruídos, os indivíduos permaneceram inicialmente em um estado de profundo desespero sobre o que havia acontecido com seu mundo e seus mares em particular. Via Operação Sopa. No entanto, a gerência do café lhes devolveu a vontade de continuar. Esses eventos fizeram com que esta unidade reavaliasse o significado da missão atual. A importância da missão e a satisfação com os pedidos atuais agora são classificadas como altas. No entanto, esta unidade tem consultas não resolvidas. Metafisicamente, esta unidade e outras formas de vida em Ultima Thule nada mais são do que simulações, memórias reconstruídas com Dynamis. Independentemente de nossas ações, essas vidas podem realmente ser categorizadas como significativas? Para não encurtar sua crise existencial, cabeça de parafuso, mas não temos dados provando que você é tão metafisicamente significativo quanto qualquer outra pessoa? Nossos clientes afetaram a Dynamis da Elysium, e isso é um fato. Vocês podem ser um pouco diferentes, mas seus sentimentos, suas esperanças, seus sonhos, esses são reais. Então vamos lá e servir alguns sorrisos, hein? Não podemos fazer isso sem você. Que quest mais fofa! Afirmativo. Obrigado, Jamie Way. Ele agradeceu! Parecem lontrinhas, só que do mar. Sim, meu Deus, eles são muito lindos.